Vamos falar sobre o mercado financeiro, atualizar você com os indicadores econômicos desta quinta-feira. Vamos mostrar aqui os dados para vocês no telão aqui do BG Manhã, para você ficar sabendo os indicadores econômicos. O dólar comercial está custando hoje R$ 5,08. O dólar de turismo está custando hoje R$ 5,28. O dólar comercial aparece aqui com R$ 6,20. O euro de turismo custa hoje R$ 6,45. A taxa Selic aparece novamente com 2% positivo. E a poupança, sem variação, para você que guarda dinheiro em poupança, está rendendo 0,11% ao mês, sem variação nos últimos meses. Esses são os indicadores econômicos atualizados para você nesta quinta-feira.